A história que vou contar a vocês, extraída do Antigo Testamento, é, para mim, a mais impactante de toda a Bíblia. Não estou exagerando. É uma narrativa que mexe profundamente com a alma e deixa uma marca indelével. Porém, é importante alertar. O que se segue contém cenas de violência sexual e crueldade extrema, o que a torna extremamente perturbadora e absolutamente inadequada para um público jovem ou para aqueles que possam ser sensíveis a temas de abuso e trauma. Antes de prosseguirmos, peço que reflitam se estão preparados emocionalmente para lidar com esse conteúdo, pois ele pode despertar memórias traumáticas e causar forte desconforto. Não estou sensacionalizando. A história é intrinsecamente chocante. Encontrarão essa história nos capítulos 19 a 21 do livro de Juízes, um livro repleto de relatos violentos e moralmente ambíguos, que refletem o período conturbado da história de Israel antes da monarquia. A maioria das pessoas conhece o capítulo 19, que descreve o abuso sofrido pela concubina levita. Mas a história não termina ali. Os capítulos 20 e 21 revelam uma espiral de violência, vingança e decisões morais questionáveis que resultam numa guerra civil brutal e consequências de longo alcance. Apesar da violência explícita, esta narrativa não é apenas um relato de atrocidades. Ela nos oferece uma oportunidade de confrontar questões cruciais sobre justiça, responsabilidade, a imagem de Deus no ser humano e as inevitáveis consequências das nossas escolhas. Primeiro, descreverei os eventos de forma a transmitir o impacto da narrativa, e, em seguida, analisaremos as importantes lições que podemos extrair dessa história tão difícil, mas essencial. Acompanhem-me no livro de Juízes, capítulo 19. Naquela época, quando ainda não havia rei em Israel, vivia um levita que morava na região montanhosa de Efraim. Ele tomou para si uma concubina de Belém, em Judá. É importante entender que este levita vivia no norte de Israel, enquanto sua concubina ou esposa vivia no sul, em Belém. A história prossegue contando que a mulher foi infiel ao levita, abandonando-o e voltando para a casa de seu pai em Belém, onde permaneceu. Por 4 meses o levita decidiu ir atrás dela, viajando das montanhas de Efraim até Belém com o propósito de se reconciliar e restaurar o relacionamento. Ao chegar em Belém, o pai da mulher o recebeu com generosa hospitalidade. Por vários dias o levita tentou partir com sua esposa para casa, mas o pai insistia que ficassem mais uma noite. Isso se repetiu até que finalmente o homem decidiu retornar. É a partir deste ponto que a tragédia começa a se desenrolar. Durante a viagem de volta para o norte, em direção a Efraim, aproximaram-se de Jebus ao anoitecer. O servo sugeriu que passassem a noite naquela cidade jebuseia, mas o levita recusou, alegando que não ficaria numa cidade estrangeira. Então decidiram seguir viagem para Gibeá. Quando chegaram a Gibeá à noite, ninguém se ofereceu para hospedá-los. Na cultura israelita, a hospitalidade era um valor essencial. Finalmente um velho os encontrou na praça e perguntou por que ainda estavam sem abrigo. Depois de ouvir a situação deles, ele ofereceu sua casa para que passassem a noite. O levita agradeceu e lhes assegurou que só precisavam de um lugar para descansar e algo para alimentar seus animais. Contudo, a história toma um rumo sombrio durante a noite. A atmosfera em Gibeá se torna sufocante. Não era simplesmente uma multidão. Eram homens de Gibeá, descritos no texto como perversos, malvados, que rodeiam a casa do velho, seus rostos obscurecidos pela sombra da noite e pela perversidade em seus corações. A fúria deles não é apenas uma violência aleatória, é uma demonstração de poder e de desprezo total pela lei da hospitalidade, um pilar sagrado na cultura israelita. Sua demanda não é um pedido, mas uma exigência brutal, que o velho entregasse seus hóspedes para que pudessem satisfazer seus desejos brutais. O velho, desesperado para proteger seu hóspede, faz uma oferta terrível, sua própria filha virgem e a concubina do levita. Ele parece priorizar a vida do homem, talvez por questões de status social ou talvez movido por um medo irracional. A oferta, porém,
É um reflexo do desespero e da profunda distorção moral da sociedade em Gibeá. É uma demonstração horripilante de como a dignidade humana, particularmente a das mulheres, foi completamente desvalorizada. Ele escolhe o sacrifício de sua filha e da concubina para poupar o homem, o que destaca uma hierarquia de valores profundamente distorcida. Mas suas súplicas são em vão. A brutalidade dos homens de Gibeá ignora a oferta do velho, sua crueldade sendo a única resposta. A violência descrita no versículo 25 não é apenas um ato rápido, é um ataque prolongado, repetido, que se estende por toda a noite. Não é só uma violação, é uma degradação sistemática, um ato de desumanização que transcende a mera agressão física. A mulher é violada, maltratada e desonrada de forma implacável. Ao amanhecer, deixada à própria sorte, exausta, ferida e profundamente traumatizada, ela consegue arrastar-se de volta à casa do velho, onde desmaia à porta, sem força sequer para cruzar o limiar. Após o evento trágico, o levita não apenas levou sua concubina para casa e a mutilou, mas também anexou uma carta a cada parte do corpo, enviando os pedaços às 12 tribos de Israel. Em cada carta, ele detalhava o ato atroz que os membros da tribo de Benjamim haviam cometido. Quando as outras tribos receberam e leram sobre o destino da mulher, ficaram horrorizadas, afirmando que algo tão terrível nunca havia acontecido em sua história. Esta história continua nos capítulos 20 e 21 do livro de Juízes, e ainda há muito a explorar a partir deste ponto. Começaremos a extrair algumas lições. A primeira é que quando há falta de responsabilidade em nossas vidas, há uma forte tendência ao desvio. Juízes 19, 1, destaca isso ao mencionar que naqueles dias não havia rei em Israel. Quando não nos sentimos responsabilizáveis e não temos medo de assumir responsabilidade por nossas decisões e ações, tendemos a seguir caminhos destrutivos. A falta de responsabilidade nos leva a acreditar que podemos agir sozinhos, sem ter que prestar contas a ninguém. Este era o contexto em Israel naquela época. Não havia rei, e embora houvesse leis, elas não eram respeitadas nem cumpridas. O resultado foi que as pessoas tomaram ações que elas provavelmente nunca imaginaram. Esta falta de responsabilidade contribuiu para uma série de eventos inesperados e desastrosos. A segunda lição que quero destacar é a importância de tratar cada ser humano como portador da imagem de Deus. Na narrativa, o velho demonstra uma visão equivocada quando afirma que seria errado ferir o homem, mas que eles poderiam fazer o que quisessem com sua filha e a concubina do levita. Esta mentalidade reflete a crença de que a vida e a dignidade do homem eram mais valiosas do que as de sua própria filha e da concubina. É essencial que reconheçamos a imagem de Deus em cada pessoa, atribuindo valor a elas. Isso nos leva a refletir sobre nossas atitudes, especialmente ao consumir conteúdo inadequado online, e a garantir que tratemos os outros com respeito e dignidade. A terceira reflexão que quero enfatizar neste vídeo é que à medida que nos afastamos de Deus, tornamo-nos mais suscetíveis a ações que nunca imaginaríamos cometer. Quando analisamos o livro de Juízes como um todo, observamos uma nação que se afastava progressivamente de Deus. Os capítulos 19 a 21 representam o ápice desse distanciamento, mostrando o quanto a nação havia se desviado. Esta narrativa serve como um alerta para todos nós. Se não mantivermos um vínculo próximo com Deus, podemos acabar nos desviando e fazendo coisas que antes nos pareceriam impensáveis. Estar próximo de Deus é essencial para evitar cair em tentações e pecados que em outro momento não consideraríamos. Infelizmente, a história se complica ainda mais no capítulo 20, quando uma guerra civil irrompe entre as 11 tribos de Israel e a tribo de Benjamim, devido ao ato horrendo cometido pela última contra um de seus próprios irmãos israelitas. Recomendo que vocês leiam os capítulos 20 e 21 detalhadamente, mas em resumo, uma batalha colossal resulta na perda de milhares de vidas, de ambos os lados. Ao final da guerra, apenas 600 homens restam da tribo de Benjamim. No capítulo 21, as outras 11 tribos começam a sentir compaixão pela tribo de Benjamim,
preocupadas com sua possível extinção, pois os 600 homens sobreviventes não têm mulheres de sua própria tribo para se casarem e perpetuar seu povo. Essa compaixão, no entanto, cria um novo problema, pois temem o desaparecimento de uma das 12 tribos de Israel. Esta situação nos ensina uma quarta lição. Toda decisão errada que tomamos traz consequências inevitáveis. Apesar do erro grave inicial dos benjamitas, a decisão das outras tribos de lutar e matar foi uma escolha que agora gera consequências indesejáveis. Os benjamitas também enfrentam as repercussões de seus atos destrutivos. Toda decisão, seja boa ou ruim, traz consigo consequências que moldam nosso futuro. Somos frequentemente forçados a enfrentar as repercussões de nossas escolhas passadas. Esta narrativa destaca que, embora possamos escolher nossas ações, não podemos escolher as consequências que as acompanham. A história prossegue mostrando como os israelitas tomaram outra decisão errada, ao permitir que os benjamitas sequestrassem mulheres durante uma festa, justificando essa ação para evitar quebrar um juramento anterior, em que prometeram não dar suas filhas aos homens de Benjamim. Este evento ilustra como uma decisão errada muitas vezes leva a outra, criando uma sequência de consequências inesperadas e muitas vezes desastrosas. Assim, durante a festa, 200 homens de Benjamim sequestram mulheres que estavam dançando, levando-as consigo como esposas. Reconheço que esta é uma história chocante e tentei resumi-la brevemente. No entanto, o ponto principal é que uma má decisão muitas vezes dispara outra, e uma série de más escolhas pode impactar negativamente muitas vidas. Ao analisar esta história, é evidente como muitas pessoas foram prejudicadas por uma única decisão errada. Alguns homens de Benjamim enfrentaram consequências merecidas, mas a maioria do povo benjamita que não havia participado diretamente da transgressão inicial pereceu na batalha. Além disso, o povo de Jabes de Gileade também sofreu perdas e suas mulheres foram arrancadas de suas terras, tornando-se vítimas dessas circunstâncias. Aqui está a quinta e última lição que quero destacar. Deus nos concede graça mesmo em meio às nossas decisões mais destrutivas. O livro de Juízes conclui relatando que os benjamitas, apesar de suas ações, conseguiram reconstruir suas cidades, viver nelas e receberam uma nova chance. Cada israelita voltou para sua tribo e família, recuperando sua herança. O último versículo do livro destaca uma característica marcante daquela época. Naqueles dias, não havia rei em Israel. Cada um fazia o que achava certo aos seus próprios olhos. Esta frase resume todo o livro de Juízes, destacando a falta de liderança eficaz e as consequências de cada pessoa seguir seu próprio caminho. Mesmo diante de decisões destrutivas, Deus manifesta sua graça ao permitir que a tribo de Benjamim se reconstruísse. No entanto, é essencial entender que, embora a graça exista, as decisões continuam a trazer consequências que são muitas vezes imprevisíveis e incontroláveis. Se há uma coisa que quero que vocês levem deste vídeo, é que cada escolha que fazemos traz consequências, algumas das quais nem conseguimos prever. Até então, e com isso, concluímos mais um vídeo. A história de Gibeá não é um conto de fadas. Não há um final feliz, um príncipe encantado ou um resgate miraculoso. As consequências da violência, da falta de responsabilidade e da quebra dos laços sociais reverberam através das gerações. A guerra civil que se segue, a perda de milhares de vidas, o quase extermínio da tribo de Benjamim, tudo isso é o resultado de uma única noite de horrores. Mesmo a tentativa subsequente de reconstrução e reconciliação, com o arranjo forçado de casamentos, carrega a marca da tragédia original, um lembrete constante do custo terrível da violência e da injustiça. As lições extraídas desta narrativa brutal não são fáceis de digerir. São lições que desafiam a nossa moralidade, a nossa compreensão de justiça e a nossa fé na capacidade humana para o bem. A história de Gibeá nos força a confrontar as nossas próprias sombras, os nossos medos e as nossas próprias responsabilidades. Ela nos pergunta: o que fazemos quando nos deparamos com a injustiça? Que tipo de sociedade queremos construir?
Que tipo de legado queremos deixar para o mundo? Espero que as lições de hoje tenham tocado seu coração, não com um simples conforto, mas com uma inquietação profunda, uma inquietação que nos impulsiona à ação. Que esta história, com toda a sua dor e horror, sirva como um espelho, refletindo a nossa própria capacidade para a compaixão ou para a crueldade. A passividade diante do mal é tão culpável quanto o ato malvado em si. Lembrem-se, a história não termina aqui. As consequências de nossas escolhas continuam a se desenrolar, tecendo um futuro que somos nós que vamos construir. Compartilhem este vídeo, não apenas para aumentar o número de visualizações, mas para iniciar uma conversa, para promover a reflexão, para inspirar a mudança. Inscrevam-se no canal, não apenas para receber notificações de novos vídeos, mas para se juntar a nós nesta jornada. Uma jornada que demanda coragem, empatia e a busca incessante por um mundo melhor. Que Deus nos abençoe na busca por justiça, compaixão e a erradicação da violência em todas as suas formas. Que a memória da concubina levita sirva como um grito eterno contra a indiferença e a crueldade. Até o próximo vídeo. E que ele nos encontre mais sábios, mais comprometidos e mais vigilantes,